never fled tomorrow, closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track. Now I aqui, graças a Deus, eu estou bem. Hoje é quarta-feira e eu quero aproveitar para fazer uns trabalhos aqui de rotina de dona de casa. Vocês sabem como que é, né? A gente que é dona de casa nunca falta o que fazer, ainda mais quando o dia amanhece, né? Então eu tomei o meu café da manhã e vou aproveitar e compartilhar um pouco do meu dia aqui. Espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se gosta, já deixa aí um curtir e também não se esqueça de se inscrever no canal para você continuar aqui comigo. Toque no sininho para receber as próximas notificações de vídeos e vamos para mais um vídeo. Antes de eu começar com os cuidados da casa, deixa eu regar aqui as minhas plantinhas aqui na lavanderia, porque depois que começa lá, aí pronto. E elas estão precisando já de água, já estão um pouco secas. Gente, esse regador, ele é muito bom, mas ele tem aqui é a parte onde sai a água. É muito fininho, muito, muito pequenininho. Eu tô até pensando em tirar um pouco para deixar mais larguinho, né? Olha, a planta tá saindo já uma flor aqui. Daqui a pouco ela tá bem aberta. Hoje eu vou aproveitar, vou arrumar ali meu quarto. Depois eu vou lavar banheiro. Vou fazer bastante coisa aqui hoje. Hoje o dia vai ser mais cuidados com a casa. Essa suculenta também é a única das três que eu plantei. É a única que tá devagar aqui, mas tá saindo, tá vendo? Já tem alguns brotos aqui que tá crescendo. Essa plantinha também, que é a orquídea, era duas. Só vingou uma aqui no coco. Ela não gosta de muita água, não. E ela continua só com duas folhinhas. Tem que ter muita paciência. Essa samambaia também. Tava parecendo que ia sair um pouco de fungo ali, ó. Dá pra ver aqui, esses esbranquiçados. Mas, graças a Deus, parou. As motos tá aqui, tá. Hoje o dia promete. A oficina ali também hoje tá fazendo barulho. Mas tá bom, gente. Agora vou lá cuidar da casa. Fire, fire.
my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride. That's where I never thought it would matter. If I'm gone by now. Porque eu quero uma cor bem mais clarinha hoje na casa. Aqui ficou assim. E olha quem eu coloquei aqui no banheiro, gente. Planta, minha planta, véu de noiva. Eu tive que tirar o suporte de rolo de papel para colocar ela. Deixa eu ficar aqui mais de longe para vocês verem como ela tá linda. Porque ali, nesse lugar ali, ou eu coloco a planta ou coloco o suporte com rolo de papel. Porque eu uso o mesmo lugar. E hoje eu preferi colocar ela, achei que ficou bem linda. Eu nunca tinha colocado ela aqui no banheiro,
Vou deixar aqui uns dias, mas eu vou tirar logo, porque eu tenho medo do vapor da água quente do banho estragar as folhas, que tá muito linda. Fala o que é que vocês acharam, se vocês também aí gostam de planta no banheiro. Eu achei que ficou bem linda. Agora eu vou aqui no quarto. O quarto também ficou bem organizadinho, bem limpinho. Deixa eu virar aqui essa almofada, que eu gosto sempre de colocar o zíper para baixo. Aí quando eu esqueço, eu vou e arrumo. E ficou assim, fiz essa cama posta, coloquei esse laço aqui, né, na peseira, como peseira. Dessa vez eu usei essa cobertor verde. Da outra vez eu usei o beijinho, agora eu usei o verde. E a cabeceira ficou assim, só coloquei as duas almofadas lá atrás, os travesseiros grandes, né, que eu não durmo com eles. Ele é mais só para ficar aqui na cama. E os travesseiros que a gente dorme, gente, é o que eu uso aqui, tá? Esses dois lá de trás é só na hora de arrumar a cama. E os da frente é os que a gente dorme. E depois pus essa almofada aqui na frente para dar esse acabamento. Borrifei o cheirinho, aquele perfumado que eu gosto muito. E olha só como ela ficou linda. Eu achei que ficou bem bonita. A cortina também eu vou deixar assim fechada. A cômoda também eu tirei o excesso de porta-retrato, deixei só um ali. Esse daqui é o porta-contonete, também eu gosto de deixar sempre assim, mais pra gente tá vendo, quando a gente precisa usar. E aqui, gente, são meus cremes que eu uso à noite. Eu vou deixar eles aqui, creme de pé, de mão, rosto, pele. Eu vou deixar eles já aqui nesse necessaire, porque aí já tá aqui no quarto, já sai ali do banheiro, já me arrumo pra dormir. E as flores também eu troquei de vaso. Coloquei essas nesse vaso aqui de vidro e as que estavam nesse vaso eu coloquei num outro. E por aqui ficou tudo assim arrumadinho, tudo cheiroso, graças a Deus. Agora o corredor, como vocês já viram, né? E não, o corredor ele não desarruma, gente, é só os quadros na parede. Enfim, aqui esse quarto que é o quarto de visita, que nunca vem visita, também tá arrumadinho. Tá todo limpinho, né? Nem precisou fazer nada aqui. Só essa almofada que eu coloquei aqui ontem, hoje eu nem fiz nada aqui. E tá assim, tudo organizadinho. Essas eram as flores que tava lá naquele vaso, eu coloquei elas aqui nesse outro vaso. E eu tô até sem um lugar para colocar elas, por enquanto deixa aí. Aqui é quarto de visita misturado com o quartinho da bagunça. E agora eu vou aqui na sala, pra gente ver como ficou. A sala também, o sofá já tava ajeitadinho, que hoje de manhã quando eu levantei eu já dei uma ajeitadinha nas almofadas. Não aspirei nem nada, porque essa semana eu fiz faxina na cozinha. As plantas essa semana, como vocês já sabem, que viu no outro vídeo, tá aqui na frente da janela. O aparador também eu permaneci do mesmo jeitinho que tava, não troquei nada. E tá assim, passei um pano bem passado aqui no piso. E tá assim, tudo organizadinho. As capas dos puffs tá até lavada, mas eu não coloquei hoje ainda, porque eu tô gostando deles assim, sem a capa. E lá tá a cozinha, tá toda arrumadinha. Enquanto isso, um barulhinho aí, gente, relevem. É o feijão que tá cozinhando. A Bruna colocou o feijão pra cozinhar. Sempre que eu termino de limpar a casa, meninas, eu gosto de colocar o meu pano de chão pra desencardir. Aí eu pego o balde, coloco água sanitária e sabão em pó. Aí eu deixo no molho aqui por um bom tempo. Eu tô com dois panos desses, só que todos dois tá com essa cor assim, rosada. Porque eu uso um produtinho... E o produto é vermelho, aí deixa ele assim. Eu vou colocar ele aqui no chão, nessa resta de sol, que ajuda a desencardir, a água vai esquentando e o produto vai agindo com mais facilidade. E para vocês que sempre me perguntam quais produtos eu uso para deixar a casa sempre limpinha, hoje eu usei o sabão em pó, é da Omo, mas pode ser qualquer uma outra marca. Eu sempre uso o detergente lava-louça na limpeza, só que hoje eu não quis usar ele, usei o sabão em pó. Uso água sanitária também, gosto sempre, principalmente no banheiro. Para finalizar a limpeza da casa e do banheiro, eu gosto de usar sempre um cheirinho. E como eu lavei o banheiro, eu usei esse, é da marca Teiu, pode ser também qualquer marca. E ele é um cheirinho floral, ele limpa, desinfeta e perfuma, deixa muito bem perfumado o ambiente. E eu gosto dele também, que ele é antigermicida ou bactericida, ou seja, é um produto completo, né? Gosto demais dele.
Aqui é o Bom Ar. Bom Ar tá no finalzinho também, mas ele rende muito, gente. Rende bastante. Eu penso que já tá acabando e vou limpando a casa e tá lá, né? Ele é flores de jasmim, o cheirinho dele. E ele é bem cheiroso e é baratinho também. As marcas vocês podem usar as que vocês têm em casa. Contudo, que escolha sempre um produtinho que ajude a eliminar germes e bactérias, né? Porque aí você deixa a sua casa mais higienizada. E são esses. Não estou ganhando nada para mostrar esses produtos. É só para vocês saberem o que é que eu uso para limpar minha casa. Eu não uso um produto só, estou sempre os variando. Eu vim aqui na frente de casa, gente, finalizar o vídeo com vocês. Olha só como tá o clima. O céu não tem uma nuvem sequer, mas em compensação as árvores estão se balançando. O movimento está bem lento, um carro ou outro. Mas tá assim, gente, uma delícia aqui fora. Bem fresquinho. Olha aí o movimento, tá vendo? Bem tranquilo. A casa lá toda arrumadinha. O almoço pronto. Quer deixar um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.